Oi, gente, tudo bem, pessoal? Bom dia para vocês, gente. Tô um pouquinho, sumida aqui do canal, pois estava um pouco desanimada para gravar vlog, gente, para gravar vídeo. Mas hoje eu vou gravar um vlog para vocês. Hoje é sexta-feira e nós vamos dar um passeio, nós vamos na cachoeira, porque tá muito calor aqui, gente, muito calor, muito quente mesmo, então a gente vai dar um passeiozinho na cachoeira e eu vou gravar pra vocês. Lá é muito bonito, gente, lá é muito lindo, a gente já tá acostumado a ir nessa cachoeira, porque lá é bom pra criança, entendeu? Muito lindo lá. E eu vou gravar um pouquinho pra vocês, gente. Então é isso, se você já gosta desse tipo de vídeo, já deixa um like aí pra poder me ajudar. Inscreve aqui no canal se vocês não forem inscritos, ative o sininho das notificações e é isso, gente. Vamos lá me acompanhar nesse passeio. Gente, já estamos aqui no carro, ó. Eu e Mileninha, né, Milena? Dá um tchauzinho. Não. Dá um tchauzinho pra titia, joga beijo. Fala assim, a gente tá indo passear. Aqui estamos indo pra aquela cachoeira. Tá muito calor, né? Tá muito calor pra tomar banho. Pra tomar um banho, né? Então, já estamos aqui já no carro. Tô esperando meu esposo, que ele foi no mercado pra comprar uns biscoitos pra Milena. Biscoito pra mim. E tô aqui aguardando ele. Ele foi bem no mercado. Deixa eu ver se dá pra mostrar vocês. Ali, gente, mercado, ó. Tô aguardando ele voltar pra gente poder ir logo. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Gente, acabamos de chegar. Eba! Vai descalço. Deixa eu descer aqui pra mostrar melhor. Gente, acabamos de chegar aqui agora. Milena. O maridão já tá ali, ó. Dá um tchauzinho aí, ó. Olha, gente, aqui é muito lindo. Ainda tem pra lá ainda que eu vou mostrar pra vocês. Não sei se eu vou conseguir mostrar muito, porque tá tocando som aqui. De repente eu nem vou conseguir postar esse vídeo, eu vou ter que narrar. Vou ver se aparecer a música, né, gente? I've been flying from town to town, from London to
Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes. Agora a gente saiu de lá onde a gente estava. A gente veio mais aqui pra cima. Porque aqui também tem uma cachoeira que é muito bonita. Aí a gente vai descer lá embaixo pra mostrar pra vocês. Lá embaixo também é muito bonito. Aí eu vou mostrar pra vocês. Lá embaixo um pouquinho. Gente, aqui tem outra descida também, ó. Vamos ali dar uma olhadinha. Mas aqui é outra descida. Vamos ver como que é ali. Ó. E aí, como é que é aí embaixo? Segura aqui, ela aqui. Você filmou? Vou andar pro chegou escorregando. Stephanie quase caindo ali. Olha, gente, aqui é outra descida. Que legal. Olha, gente, que legal. A criançada tá tudo brincando lá embaixo, ó. Legal aqui, ó, Milena! Show, né? Olha, gente. Aqui já é outra descida. Mas aí eu não sei se a gente vai ficar aqui. Provavelmente a gente deve ir mais lá pra cima, porque lá pra cima tem... Tá aberto, tá? Lá pra cima tem mais outra entrada. Lá, pega a Milena. Ela tá... Cadê a sandália dela? Agora, parece um peixe. Mari! Ah, é. Não pode falar, esqueci. É porque lá em cima, gente, ela ficou com medo dos peixinhos que estavam na água. Aí agora... Town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
os peixinhos. Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear. And don't show any fear. I've been flying from time Olha to quanto time. peixe.